Tem 33, processo 48.500, 46, 54, 2.000, dígito 53. Aprovação da minuta do contrato formalizando a prorrogação do prazo de concessão da usina hidrelétrica San Juan, outorgada à empresa Ferro Ligas Piracicaba Limitada, bem como a alteração do regime de exploração. Diretor-relator, doutor Romeu Donizete Rufino. Só o Juliano não quis bater o recorde no item 37, é a menor descrição que já tive aqui nessa, desde que a Anel existe. Essa é uma das razões da retirada de Ah, pauta. certo. Bati dois recordes. Essa aí foi brava. Item 33. 18 de setembro de 1978, por meio de decreto, outorgou-se pelo prazo de 30 anos à empresa Ferro Ligas Piracicaba Limitada, concessão de um trecho do rio Sorocaba, local em que foi construída a usina San Juan, com potência instalada de 5.100 kW, no município de Cerquilho, estado de São Paulo. Em 6 de outubro de 2006, por meio de correspondência, a concessionária requereu a prorrogação do prazo da concessão da referida usina. Em 20 de maio de 2009, por meio de carta de número 001/2009, a concessionária solicitou a mudança do regime de autoprodução para a produção independente, ocasião em que reafirmou seu interesse em continuar a explorar a concessão da usina e comprometeu-se a implementar as modificações e modernizações necessárias para seu pleno funcionamento. Mediante despacho 2975/2011, a diretoria da ANEEL decidiu recomendar ao Ministério de Minas e Energia a prorrogação da concessão da usina com alteração do regime de exploração conforme pleiteado, tendo em vista tratar-se de empreendimento enquadrável nos critérios de pequena central hidrelétrica. Em 30 de março de 2012, por meio da portaria 197 do Ministério de Minas e Energia, prorrogou a concessão da UHE por 20 anos, contados a partir de 18 de setembro de 2008. 4 de abril de 2012, por meio de ofício 069, da secretaria lá do Departamento de Outorga do Ministério, encaminhou o processo ANEEL para providências relativas à formalização do contrato de concessão. Por meio de nota técnica, de 6 de dezembro de 2012, a SCG submeteu à deliberação da diretoria colegiada a minuta do contrato de concessão. É o relatório. Procuradoria. Em momento anterior da instrução processual, a Procuradoria se manifestou por meio do parecer número 426 de 2011, favoravelmente ao atendimento dos pleitos formulados. Então, por meio da mencionada portaria 197, a prorrogação foi concedida e também foi colocado que somente terá eficácia essa prorrogação com a assinatura do respectivo contrato de concessão com a ANEEL, qual deverá conter, entre outras, as seguintes condições: cláusula de renúncia por parte do concessionário de direitos pré-existentes, que contrariem a Lei 8.987/95, e obrigação do concessionário de satisfazer as exigências de proteção ao meio ambiente, de controle de cheias e demais prescrições. E fica-se dos autos que a SCG elaborou a minuta do contrato de concessão, ora submetida a esse colegiado, contendo a prorrogação do prazo de concessão nos termos aprovados pelo Ministério, a mudança do regime de exploração de autoprodução para produção independente e as demais diretrizes daquele Ministério. Assim, dado que os requisitos de regularidade fiscal foram atendidos, que a empresa encontra-se adimplente com o recolhimento dos encargos setoriais, não se vislumbra óbice para a celebração do contrato na forma proposta pela SCG. Então, do exposto, com base no documento constante do processo, voto pela aprovação do minuto do contrato de concessão que visa regular a concessão da UHE San Juan, outorgada à empresa Ferro Ligas Piracicaba Limitada, bem como formalizar a prorrogação do prazo da concessão por 20 anos, contados a partir de 18 de setembro de 2008, e a mudança do regime de exploração da usina. É o voto. Ok, discussão. Doutor Romeu, essa usina não foi alcançada pela medida provisória 579, não? Fazer essa minha pergunta. Não, porque a prorrogação já havia sido outorgada antes, né?
Isso é totalmente outro, ela é autoprodutor também. Ela está convertendo o regime, ela é autoprodutor. Bem, eu estou dizendo, eu não lembro de olhar na relação, mas ela já estava formalmente prorrogada. A portaria, pelo que eu li do voto, portaria que prorroga a concessão, estabelece que a prorrogação só teria eficácia com a assinatura do contrato de concessão. Isso. Então, a prorrogação não era eficaz conforme disposto na própria portaria. Por isso que eu fiquei na dúvida se estaria alcançado ou não pela medida provisória 579. Eu entendi que não, né? Porque, embora tenha essa condição de eficácia, mas a decisão do Poder Constitucional já tinha sido tomada de prorrogar. Mas eu não analisei esse e nem consultei a Procuradoria com relação a isso. Mas o fato é que ela não está naquela relação, naquele rol lá da... Mas eu tenho a impressão que ela não está, até porque... É autoprodução. Não, porque já tinha, então, feito a autorização pelo Ministério, né? Mas eu fico com essa dúvida, se tem efetividade com a assinatura do contrato, a gente deveria questionar do Ministério, que até se... Eu acho que ela quer dizer, vai poder ser prorrogado, né? Vai poder ser prorrogado por ser autoprodutor, mas numa condição diferenciada, que talvez tenha que adaptar o contrato, né? Que eu, pelo menos... Né? Não, mas aqui está mudando o regime, né? Ela está sendo prorrogada agora já como produtor independente. Então, mas aí, então, ela seria, se é como produtor independente, ela seria pega pela MP579, então também estou em dúvida. Bem, aí é uma questão mais jurídica, eu não sei. Eu não analisei sobre essa preocupação que o Julião coloca. Bem, a Procuradoria pode analisar com mais calma, mas em princípio eu não vejo grande dificuldade, já que apenas a eficácia se dá a partir da assinatura do contrato. Então, no plano da existência e da validade, a prorrogação já ocorreu no momento da portaria. Claro, condicionada à produção de efeitos, é uma nuance jurídica, é um plano distinto, apenas a partir da assinatura do contrato. Mas, para evitar uma solução apressada, eu sugeriria que se entender é necessário que a Procuradoria seja consultada formalmente. Mas se o entendimento for diverso do que esse, a gente perdeu o prazo de poder pleitear a prorrogação de sua concessão nos tempos da medida provisória 579. Não, eu acho que como não ela seria. Pediu um pedido até antes. Quando já foi encaminhado para o Ministério, a gente poderia estar encaminhando agora, então... Mas será que alguém imaginaria que se demorou para assinar o contrato, então o cara perdeu uma prorrogação que já saiu na portaria? Não, é porque até ela pediu a prorrogação. No termo da MP não refutou, porque dela já tinha tido autorização do Ministério. Então... Eu acho que não... Olha, se o doutor Romeu me permitir, só uma observação. É que ela, a rigor, ela é uma autoprodução. As concessões de autoprodução não foram tratadas nesse momento, só foram tratadas em serviço público. Então, ainda que se entenda que ela está alcançada pela medida provisória, ela só será tratada no momento em que forem discutidos os casos de autoprodução. Até porque a autoprodução ele tem ainda que ser regulamentado o pagamento de UBP. Então, isso ainda não foi feito, então ela seria no momento posterior. Sim, mas a dúvida... Eu também tendo a entender que... na linha que o doutor Luiz colocou, até porque aqui também nos incomoda um pouco, a mim incomoda, porque isso aqui foi editada a portaria, como dito aqui, para o Ministério, em março de 2012, mandou para a ANEEL em abril, portanto, tudo isso bem antes da edição da medida provisória. E nós, não sei por que razão, levamos um tempo, no meu modo de ver, exagerado aqui, para formalizar esse aditivo ao contrato. Que desde 4 de abril, que foi encaminhado pelo Ministério, só agora nós estamos deliberando pela assinatura. Então, também é uma outra coisa que acaba colocando o agente assim, numa situação que, poxa, é uma decisão já tomada pelo Ministério, só a condição de eficácia que é a assinatura do contrato, e ele poderia ter sido assinado. Até porque é uma eficácia até com efeito retroativo, que é a concessão está sendo prorrogada lá desde setembro de 2008, que é a data que venceu. Né? Bem, mas se houver a dúvida, vamos dizer assim, que justifica uma consulta, eu não tenho nenhuma objeção em retirar e formular essa consulta à Procuradoria. Porque atrasado aqui por 8 meses, por mais alguns dias, não vai fazer tanta diferença. Aí não me oponho também a fazer essa complementação da instrução, não, porque eu não analisei e nem demandei da Procuradoria essa análise, não.
Doutor, eu acho que convém, até porque esse problema que o senhor menciona, do fato de a gente ter atrasado aqui a análise do processo, ele ocorreu também em outros casos. O próprio Ministério, casos que nós já havíamos encaminhado ao Ministério, o Ministério atrasou a análise em razão da expectativa de pronta edição da medida provisória. Então, de fato, é um problema, é ruim. Eu tinha um pedido de vista, por exemplo, que aconteceu a mesma coisa. Então, acho que convém a gente tirar essa dúvida para não ter problema, até porque hoje a gente está formalizando uma prorrogação de concessão numa situação muito mais vantajosa do que a de todos os demais que estão sujeitos à medida provisória. Se a gente entrar nessa linha, vai vir um pedido de excludente de responsabilidade. A gente enfrenta depois. Mas eu acho, então, na linha que sugere o doutor Julião, eu acho mais prudente, eu acho que não tem prejuízo, é coisa rápida. Doutor Luiz, eu vou demandar, mas se o senhor puder já ir lá adiantando, eu vou retirar e formular essa consulta à procuradoria, então. Retiro de retirada. Pauta, então, o processo. Tem